explica o conceito dos seus quadros, o que, que você quer dizer com eles? Toda a temática é sobre o Cerrado goiano. O Cerrado representa para mim assim, um lugar em que nós vivemos, um lugar de preservação, é onde nós moramos, né? E a gente está percebendo que com o avanço da agricultura, da pecuária, esse lugar está carecendo de ser mais bem cuidado. A partir dessa proposta, eu comecei a trabalhar toda uma série de pinturas sobre o Cerrado. Primeiro, o Cerrado como lugar que nós vivemos, o Cerrado como um local que precisa de ser preservado, ser cuidado, né? E a partir daí eu comecei a criar uma série de desenhos. Uma das telas, uma das referências que eu faço é essa tela. Essa tela, ela tem, quando eu terminei de pintar, ela tem muita informação, né? Ah, e a partir dessas informações eu comecei a criar dessa tela outras telas. Porque aqui está retratado o estado de Goiás. Então, em duas dimensões, de um lado da tela eu tenho o pequi, que é símbolo da cultura goiana, tenho as coxas de retalho, tenho toda a arquitetura colonial, o Cerrado lá em cima, um pouco da cidade de Paraúna, na Pedra do Cálice, e os meninos, eles estão aqui como que suspenso dentro da paisagem. Quando eu viro o quadro, aí eu tenho Pirinópolis, o Rio Araguaia e o Pequi. No teu trabalho você representa o estado de Goiás, você representa animais, você representa crianças e também índios, né? Fala um pouquinho dessa parte dos índios. O estado de Goiás tem três etnias que é presente no estado. Os avá-canoeiros, os tapuias do Carretão em Rubiataba e os ini-carajá, que são três etnias. E essas três etnias, eu fui fazer uma ilustração de um livro da professora Marlene, antropóloga da PUC, Goiás, e notei que sim, que os índios já não tinham mais nenhuma semelhança com índios, principalmente os tapuios do Carretão. O que foi que eu fiz? Eu resolvi fazer uma série de desenhos também relacionados com a cultura indígena, porque o que se percebe é que a cultura está sendo sobrepujada pela nossa cultura. A cultura indígena está sendo sobrepujada pela nossa cultura. Então eu criei uma série de linguagens para isso. A primeira delas, olha, essa é representada pela a peça de cerâmica da alimentação indígena e uma panela de pressão, né, que está substituindo exatamente o trabalho da cerâmica indígena, a forma de cozinhar. Aqui também aparece uma índia carajá, mas ela trabalhando a cerâmica, só que a cerâmica está assim, se dissolvendo, né? Então, é uma proposta cubista, né, que eu trago. E nessa proposta cubista, ela está... É como se também ela já não mais se interessasse mais pela sua própria cultura. Então, a mesma coisa quando eu mostro aqui os elementos de caça e pesca. Então, são os elementos indígenas. E depois, eles também estão sendo substituídos por uma espingarda. Você usa a técnica de acrílico sobre tela e a gente percebe, são cores muito vivas, bonitas. E neles você também fala sobre os animais em extinção, né? Fala um pouco pra gente. São animais e pássaros que estão na linha da extinção no Cerrado. A ideia é um grito de protesto mesmo, né? Nós precisamos preservar essas espécies que estão ameaçadas, como as araras vermelhas, como as ararinha azul, uma série de outros animais que estão ameaçados pelo avanço da agricultura e da pecuária.